Stato sulla via Cesco e un due mi deve stare a me e pedi perdono che mi deve improvvisi di un prelevo già a questo momento la ufficiale prelegunto se devo prelevi le buone spene per la sala do marzo per scendere preparo io per l'anstatale in lingua do mi prepari material já Maurício, doutor Maurício Monke, da Guardatura, deu os prelegos para língua e a febre, língua e instrui, vai ter tudo. Então, me propôs, prepare material, que o arco temas para língua, língua esperanta temo, né? Então, me decides, parole ao biométrico para ti, eu quero me pôr as minhas opiniões. Nervosas duas palavras de ser a falso no que tem uma opinião. É a que todo o dia apresento estas, que ele verde em facila esperanta. La unua demando estas, tu existas mal facila esperanta? Se o homem devas ler verde em facila esperanta, o que o significa que existas mal facila? Quer me diras ao vivo, la minha opinião, yes, existas mal facila esperanta. Eblas, esperando essas tia lorritia lingua, que onde povas verde em esperando que é parole. Tre simple, por infano, que é por um nulo, que é por começando, que é anca onde povas escrito per tre complica linguardo, usando a corrente que é esperando. Eblas, cai mentiras ao vivo, vivo bom, mineresas contraua, ao la malfacila esperando. Essas pedradas, né? Elas feiram da porta, né? Na rua, essas perunas, cada vez essas tias. E a nova dessa vida. E me tudo é criticas da vertisco, que o invertas é mal facila esperado. Se vivolas produto e livro de filosofia, ou de ciência, ou de complica e tema, o prelevo é a língua, a arca, ou às vezes, de mal facila. Caione. Bona esperantisto, vera esperantisto, devas este preparita, devas prepare-se por tias pessoas de estilo. E comparas com a portugala língua. Na portugala língua, essas mal facila língua. Se existas facila, menos facila, cai treino ao facila portugala língua. Penso para os sertões de Euclides da Cunha. Tu, se Euclides da Cunha, decidos ver que os sertões perfeitos, facila Portugal a língua, de tudo ele é possível. E devos use três rafinita Portugal a língua, por traduzir os sertões. Se domina critica-se, e nur bolas dir la iema. En tio e língua, e o bolas disfastide tralamundo, onde propodas facilite la vivon, de la comensato. Já como ler nas esperanto ao rio na língua, é de devas tu e comente-se leque em tio língua. Lá o nua fez leque texto. Cai tio e texto e devas este facila. Contrau ela romo de netrovas boion por evolui. Penso bom, em esperanto, em esperanto movado, multa e romo, multa e romo. Finas na base do curso, no complemento do curso, é forlaças na novata. Já tem mil capas lindas. Se lhe rabos boa na literatura, me facila a língua, porque me convenço de evoluir, tebre e frescos na novata. É menor per papeira e livro, e se arca ou erro internet, e virtual e texto. Todas essas três graves, que não anda a língua, e trovas, simpliquita em texto em Shakespeare, pela França língua que trova simpliquita em texto de Vitor Hugo, que é ali é autor, que é ela Portugal a língua, grande vertisco em Brasília, resumes que é simpliques na texto de muita grave autor em Brasília. Né? Existe Clarice Lispector, que é ali é vertis por Mil Nulo. Resumo de Dom Quixote, de Alê e Verde, de La Universal de Literatura, facila Portugal a língua, porque lá em Lula e começo,
ne nur la junulo, ĉiuj homoj profitas de tio. Kaj en Esperanto speciale tio estas tre grava, ĉar ni bezonas legantojn, ni bezonas homojn kiuj la literaturo kaptu. Malgrado a internet, malgrado tiuj teknikaj aferoj, la libroj, la legaĵoj estas la unuaj kiuj la komencanto bezonas. Do ni ĉiuj devas lerni kelkajn bazajn konsilojn, elementojn por eviti komplikan Esperanton. Servido bon, mi atentigas vin: facila Esperanto ne signifas primitiva Esperanto. Estas diferencoj. Oni povas uzi facilan lingvon, sed riĉan, esprimon, kiu transdonas bonan kaj taŭgan precizan ideojn. La lingvo devas komuniki. Ne temas pri infana literaturo, infaneca literaturo. Tu me volas falar? Estas, kiu estas Aproxima tudo. É a tua? Contato. Ah, é. De contato, é. Por facila. É, é, por facila. Me dá que as minhas contribuam, devido às crianças, pela justa direita que eu me penso. Viu? En Esperanto oni jam komencis fari tion. Diversaj aŭtoroj proponas verki per simpla Esperanto, per facila Esperanto por faciligi. Silas Chaves, lia granda Silas Chaves, verkis Libera ekflugo, Unu tago en la vivo de Teodoro, libretoj, romanetoj kun simpla facila Esperanto. Facila vento, arco, essas badiadas, é pedalita, é já nas pedalitas, é pruvidas. Claude Piron, que me lembrou as Guerda Malapeles, Guerda Malapeles, essas livros, foi começando e progressando, era assim, o que ver é a fantasia, ver é a fantasia. Lá sobre o palo de cru, que é o autor, as pedalitas, ele captes elza. O autor é Svetulio, minha persona amigo, Sven Johansson, de Verdes, La Crimo de Katrina, esse romaneto por começando. Edmond Privat, e o Verdes, lá o novo livro que eu me leio em Esperanto, Carlo. Carlo, esse bonega livro por começando, em simples, facila, é rica Esperanto. Me desordiam memórias da lua em frase de Carlo, porque Charmilegues diz que vinde que foi. Quiam nasquides Carlo, roscolora caissana no vento, iria em que pátria estes ancora o triunai, iria o nu e o fago e estes. Comente-se pela língua Carlo. Milegues diz que sempre foi, porque me memórias. Caiato cabe, de me memória se pela pioniro cabe, doutor cabe, se numa da playgranda estilista, me perdes, o nua levo livro, pecado, esse mirinda livro, antigo mal novo livro, que o ralas monte da vort, proviso cae exprimoi, de la chutaga vivo. Cara levou contacto, que o ralas rubricon, facila, facila língua. Cai vindo, essas três mal facile, verde por ti o rubrico. Tchacolinei raidas use ali em Vorten, Cromla, Playoff, tem Vorten de Esperanto. Na verquista, me inscreves um articulo, que me schmites por mim, por use nula, Playoff, tem Vorten de Esperanto. Tu, em Esperanto, me amo casas que eu. Tamen, tamen, que eu motives minha entrelera, essas, que tio e autor, e sempre um no critério, por tio e autor em general, ne por Carlo de Montrivá, se por lá ali é moderno e autor, la critério de facila língua essas, onde devas usar nur la play often vorte. Do la revua contacto fares inquieto, que o estas la mil play usata em vorte en Esperanto. Essas tio, que fares listo,
É do que o programa de la computilo estas. La programa acusa os vinte, se vi usas vorto e externalisto. E devas ver o texto. Se vi usas vorto, que o ne estas em la listo de contacto, la programa acusas. De venerais usas que o vorto. Então, esses criterios de contacto. Aí essas duas listas aí, uma com 1000 vorto, ali com 20 vorto. Então, essas facilas, ou três facilas. Então, a criterio é essas lá vorto aí. Você tinha que consentas com que o criterio? Tinha o facila esperando, significa que onde usas lá tem ofen vorto? Certo. É, lá problema é essa lá vorto. E do bom, né? Se lá começando, lá as vortaram, ele trova as vortas que o Minecondas tiras a lavortar, ah, esse é o problema. O problema de facila ou ne facila língua não é essas lavortas. Essas lá construa de la frase. Se onde construas la frase simples, logique, facila, internacia, que essas compreendeva. E se essas vortas é de ofte na mesma. Se você olha e complica essa construção da frase que eu faço a poeta, a poeta faz as versos com três complica e fala, ah, isso é uma vacila. Está começando, caiando a veterana, flugas, perdidas. Então, nem suficias, use a volta. Compreender, Sila Chaves, Caetano Piron, esses três talentos, e sucessos verbos, com nem tem verbo, usando o último estoco da volta. Se por mim, eu não é essa da playgrava, lá o meu opinião. A playgrava é essa, onde tem as luzes facilam, estilam. Nem nur la porta estopa, la porta tesouro. La playgrava, playgrava ou usado de ofta e porto, essas usado de simples, facile compreendível, fraso construo. Onde temos a cutimig, sim, ver que é inesperado, ver frase ou construa que um tio e povos compreendem. Facile, automático, logique. Né? Tio, estas minhas. Que maneira ele fala em tio? Que maneira ele lê, construi frase em simples estrutura de frase? Ali é o problema. Existas vortoi, multai vortoi, que ne estas em la listo de contacto ao de alia listo, caitava nessas três facilas vortoi. La comensata é facila e compreras lignin, e sei que ne estas e tenta play outra. Vido bom. Vido bom. Se comensato legas a trava. Tum la promeno, Petro, fales pela biciclo, é vunde se angenua. Deixa eu ver, não compreendas com essas vunde? Lá contexto da frase, né? Automate, lá vorto vunde, lá vorto vunde, né? Estas, na lista, pela play of the vorto. Tá, né? Vunde, se não é fascinante de frase, lá play muito, ela legando, e se ele não é conas, lá vorto vunde, ele me resona os consultos e cortaram. Vunde. Primeira consentas? Dum la voyagio, la chipo forte movites, cai Marta ofte sentes nausea. Nausea é essas ofta vorto inesperado. Tá, mas se o Rio não compreende essa frase? O problema não é essa la vorto. O problema é essas que lá com texto automata permissas que eu não compreendo la vorto nausea. Até eu. Até eu. Yes. Dido. Dido ali a frase. Que patroi devas doni ao sia infanoi bona exemploi. Char infanoi constante imitas ili. Tu me compreendes? Imitas. Do, se me escrevas por contato, me nerai das luzes da volta no imite. Não tenho que te mereças, ela listo. O problema é esse, da volta. O problema é esse, da contexto, que é a estrutura dela frase. Olha.
nome donas ao vi que eu tenho concilio, que a minha certa, sabe? Ali é concilio, na ideia de vive, vou escrever para o campo. Minha unua consigo, se me volas ver que eu facilo esperando, evito tumulto da vorto com neto, já por lá começando, Jair Salles instrui que não me. Por lá começando, vorto com neto, essa não facila ver o que foi, e me levou com prenas, já na Portugal nem o preço nem existe, assim o sistema, se tudo é melodica. Estou esperando que me convence e me facile com plenas. Então evito. Eblas, evite, muito em corto com medo. Eblas, vindo bom. Vindo que um frase. Vindo, leigo que um frase comigo. Josefo estes simplanimulo. Está começando, me compreenda simplanimulo. Carinhas a lavortar, carinhas trovas, simplanimulo. Tá, meu, de boas, querido. Josefo, estes como um simbolismo. Tu compreendes? Passar, mas deu. Ao Josefo, rabo e simbolismo. E evitas por começar a toda a volta. Simbolismo, que essas complica a volta por ele. Ela começa, né? E um posto, lá começando, evoluas, que começas a ler, que compreendeu? Se ela começa, depois evita. Vindo, bora. Valeteiro estes manuscribita. Que o que é bom, ele compreende as manuscribita. Por vídeo essas, certa, esperantista, manuscribita, essas vacilas. Se que o que começava, manuscribita, manuscribita, eu recebi manuscribita. Que povas, que povas, que valeteiro estes, escribita pela mano. Escribita pela mano. Ao, valeteiro estes mane. Manualmente, essas que vacila, mane. Ou manuscrita. Ao, onde escribes na letra, mane. Ah. Essas plurem maneiro, escreve lá, sama letra, ainda use, volta com letra, complica. E essas contribuem, já sabes, em si a metodo de tia Miras, se me usas, volta com letra, divido ele em perstrequeto, cai clarígula. Ele cortarei com a parte porque ela começava a comprar, por facilitar a vida onde começava. Ali é exemplo. La Biblio em Esperanto, essas Nemal Ravebla, Vitor? Nemal Ravebla, treusata, vorto em Esperanto, treusata. É facila por nítio, né? Se por começando, é. Nemal Ravebla, Rave, Ravebla, mal ravebla, nem mal ravebla, nem mal, tu, meu, vocês complicam, complica a vela por começar. Simple viraita escribe, la biblio é inesperado, essas livros que o tio Deus sabe. Ravebla é essa da linha vela, onde devas rabes, né? A ideia é essa que é onde devas rabes, ravebla é onde povas rabes. Por essas nuances aqui. Povas rabes. Eu preciso ouvir aquele Ravenda. Ravenda. É como mal faz. Ravenda, yes. Nem muito. Né? Ravenda, essas pribonas ou nem mal Ravenda, tá? É fácil. Se que um tio e devas rabe, essas facilas. Então, volto com medo, pois. Volto com medo, esses problemas por começar, pois. Tamen, tamen, vindo por. Esperando essas richas língua, promuta e motivo, pois. Promuta e causa. Inclusive, pro amor com medo, pois. Vorto com medo, essas grandes recharges de Esperanto. Cai lá começando, iam postiam, devas ao continente com o vorto com medo. Do, onde não devas mal perder-se o vorto com medo, né? Que o que é vorto com medo, essas três facilas, tu e onde compreendas, cai lá devas comente-se perdiu, pela facila. Poste, onde metas no mal. Dira o meu exemplo de facila, vorto com medo, Jair. Tagmanjo. Tagmanjo, o negativo. Mutecosta. Tinha compreensão, mutecosta. Tinha o livro, esse termo, mutecosta. Mutecosta, essa facila. Tagmeso. Tem dia. Mas ele deu as pernas, tinha um porto. E essa facila. Tem uma frase, no princípio, essa é facila. Tagmanjo. Vespermanjo. Né? Matenmanjo. Tinha e compreensão, matenmanjo. Yar libro, libro de la Yaro, yes. Visit Chambro,
dormo ciambro, facile e corpo. Dio, oni povas usi en simple texto de facile esperanto. Cioè, Dio, essa facile. Do la verkisto devas esti atenta. Kiam mi usas vortumeton, mi devas pensi, ĉu mi estas facila ou ne facila por komencado? Tuj komprenebla ou li devos pensi multe por ti? Do unua konsilo, zorgu pri vortumetoj por facila teksto. Dua konsilo, evitu la komplikan participon. En la komenco, la participo estas generale oni povas paroli tion en Esperanto sen participoj, per simplaj verboj, per simplaj formoj. En la klaso ke la participo venu en la kapon de la komencado io post io, post io li alkutimiĝos. Uzu la simplaj. Vidu bone. Vidu ĉi tiun frazon, atendu bone pri ĉi tiu frazo. Post longa serĉado la leono estis kaptita. Estis kaptita, estas facila participo. Mi consentas, estas una la plej facila. Tamen, se vi volas eviti la participo, vi rajtas diri, post longa serĉado li kaptis la leonon. La leono estis kaptita. Kaj tio estas participo facila, imago la malfacila. Jair tinha dito que essas itas, que esses itas, essa uma da play facile, já essa simila é lá Portugal ali, tá? Ele faz o vinte, não me lembro. Se for fruto dizer participo, cai eniris em leão, não é isso? Acusativo, acusativo não é ele fazer vinte. E é acusativo não é ele fazer vinte. Vai estar com acusativo lá começando o tema, só porque vinte. Será linda pela acusativa de erros fortuito. Onde povas evite, mas complica na acusativa. Já dessas complica em caso de acusativa. Senti o captus da leona, pela linda, tio começado de brasileiro pela começo, né, graças? Já ia. Pela parte, pela saluto. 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 Povas evite, tio. Me dona, saluto. Já ia. Bom dia. É facto mesmo. Nestes de onda. De pontos dirio, que é facto de entrada. Lá o meu esperto, lá estas no velho, um no participo que o velho de migas, essa inta. Tchá, me estas estudinta, onde teoria traducas, eu tenho estudado, eu me estas. Ela em Portugal achava esse participo passado, nas perguntas da ativa. Yes. Do, lá lia, então, me esperta que estas que eu complica. Que eu disse justas medidas, que a minha chateiga, que a minha dedo assim, a prevenção, e badegas em ti, o que eu me digo. Cai pritio, que é lá, acusativo, simpla, estas de, e digo, me pidas que por minha consolo, me cai nessas da lamovada de plano que vai chegar, lá romo em netretimas, tio, que, ó, já fez de chão nele, ele inventa e se regula por si mesmo. Posso ter uma verba de ter uma nota. Caiu. Tangeira. Caiu e ter as trucas, a birdão. Também, estas mamutas aqui, o caso, que laço ele. E era uma malferma consigo, lá rima no desesperado, vendo. Em la monta, onde vendes novo ansento. E era, vem lá, diferenciado. Bom, ali é exemplo. Quiam mi estis dormanta, terura e crio e vecis mim. Eu estis dormanta. Essa é uma relativa normal, eu não esperava. Tá, men. E povas diri. Mi dormis, caetiam, terura e crio e vecis mim. Mi dormis. Caetiam, terura e crio e vecis mim. Essa passada é deu. Sem participo. Au, au. Tumo me dormes, terura e crio e vecis mim. Sem acusativo, sem participo. Ah, tria, versio. Me dormes, cai terura e crio e vecis mim. Então, eblas direm, pela esperada, essa reflexiva, né? Onde temos profito de um flexibilizo de esperado. Americo, este se entrovita, em laiau, mil, na quartzenal de tu. Onde povas dire, onde troves Americo, em Laiago, Milnaus, quarteto, a sala de Deus, sendo participo. La sola participo,
que eu essas três malfacilas, porque eu onde eu uso essas la fama por prazo, me essas ocupita. Onde ocupes mim, eu como que eu ocupo Geraldo Matos. Me essas ocupita ou me essas ocupata, essas malfacilas, porque onde eu uso la participo. Julie House propõe, não, Gérard? Em general, eu não cumpro isso mesmo, que aí diz não me essas ocupadas. Aonde eu cumpro, né, né? Aonde eu cumpro as minhas? Você tem bola sem fase, você quer um coro? Me prefiro essa frase, me nem essas libera. Não me nem essas libera. Me essas ocupadas. Me nem essas libera, entendeu? Paulo, eu vou usar a mão, não me nem essas libera. Me essas ocupadas. Sendo participo, né? Pacienteare, vindo bora. Pacienteare, semiestros gaiminta, vindo já. Semiestros gaiminta, monon, com acusativo. Semiestros gaiminta, monon, vindo. Adjetivo com acusativo. Agora vou começar, complicadeiro. Miestros visitinta Europa. Vindo que é complica a frase por começar, né? Pacienteare, semiestros gaiminta, monon, miestros visitinta Europa. Eu vou lhe facile, que é elegante, povas dire. Ela pacienta iaro, domi evitas la competita mortam pacienteare, um participo ela mesma. Ela pacienta iaro, semigainos monon, e visitos Europa. Na simples frase, olha, compreendas perfeito. Vidiras, essas nuances de tempo, interuno que valia. Ver, essas nuances de tempo. Tá, mas tem um nuance, essas tias não significam que por facilidade esperando, olha, boas resíduos do dia. Mas nuances, essas três que nem ia, né? Tô ouvindo, Bonner. Onde povas evitem, na complica em participa. Paulo, ter nessa missa, missa antiga, sempre, né? Que esperas que vivem, que dia pelo em ímpulso, né? Que é exemplo pretinho a ter de estes quinta, e eu trouxe ao Rio, onde fomos este e outro quinta, que antes na Portugal, onde ditas. Se me traducas, vinho ou na Portugal, antes na Portugal, onde me desonra dele, se eu tivesse feito, se eu fizesse, eu conseguiria. Do, se eu tinha lá na tia língua, e onde foi você vive lá com metade? Essa é na Semila, pelo menos. É, Semila. Caiu onde ditas, é na Portugal. Isso, isso. Amen. Amen. Lá participo nesses erados, amém. Participo dessas partes de esperanto. Quero lhe ver as luzes da participo. Essas boas, pelo. No por lá começando, lhe ver as luzes. Lá começando, lhe ver as lerne lá participo. E eu costumo começar pela facila uso dela participo. Aquele que uso e dela participo, essas três facilas. É onde eu falo de mídias com ele. Na play facila e uso de la participo, que é essas? Participo com substantivo. Excelente, essas três facilas. Amata patrino. Ah, essas facilas. Tinha começado com prenas. Essas participo, se liete de tensas para participo. E tensas para adjetivo. Amata patrino. Tá, essas. Poste, lá começando, lemos. Si estas amata patrino. Estas amata. Então, ia um postinho de alcutimitas com acusativo. Então, começo, use o acusativo com substantivo. Leguita livro, facile compreendê-la. Ah, la leguita livro, essas tia. Leguita livro. Legata livro, que é legota livro. Pertio, ele, onde começa as use, lá participam de facile. Um no verbo, nur, legue. Estas aqui, estas visitintas do verbo, é complica lá, pelo. Leguita livro. Fico de um frase com participo. En la giardeno, paro da felice que amantoi, promenes mano em mano. Tu não me compreendas? Que amanto, esses participam. Você tem substantivo a forma, ela com texto facile, com brincas viva. Aqui é ela que viva. É. Então, essas que participam, que vão de raitas, que aí devas use por lá começando.
porque ele comete sua glutinide pelo sistema. Do minebondanas, a participante, né? O número de uma zona aqui, que é facilita a vida dela começando. Tria concilo, e dones do concilo, nunca nas da tria. Ah, Aloysio, digo essas por vir, acusativo. Me diz, evito acusativo, nem elas evite. Lá playoff é na acusativa, nem elas evite. Se lá complica na acusativa, não me povas evite. Evito que não complique na acusativa. Exemplo. Vito Bonner tem um frase, onde sucessas ver que tu demonstra um frase, não é inesperado. Malamica em soldado em que el ombro em entre la árvore me mal facile vives. Que é mal facile a frase? Compartida começando, eu juro que elas tem um frase. Malamica em soldado em que el ombro em entre la árvore me mal facile vives. Essas veras lá perintor. Inda e pau nascentes. Língua que eles falem com jonglar, com a língua. Que a maneira de povas ver que tira per facila esperado la sama etero. Ni mal facila vides malamica em soldado, que é longo, é que tem uma arma. Não inventas em uma outra, é que facila. Cai de dia, se mal facila, acusativo. Sentiu nesse evitivo, mesmo. Essa acusativa de esperar, viu? De minha capa, Frenesa. Nem de Paulo Nascente. Você tem que ir exista sem esperar. Me derrabas tempo por colete de autor, já me preparas de lapaceta para o poder. Você tem que ir exista, que me complica a frase, não me usa nunca em esperar, porque combatindo e começando tem sucessos dele. Vido de ti um frase, diz-se. Bela em vorto em la presidato el diris, caetamen ne sincer aina. Nau de que nau procento em la esperantista e forguessas a lasca na acusativa. Já lhe desse mal proxime de la substantiva. Bela em vorto em la presidato el diris, caetamen ne sincer aina. Quando o povo se implique, facilite a frase, não é povo? Que é maneira? La presidente diz, bela e porta, ser nesse ser. Entre o ordo, aí as coisas não é fácil. Revido, me repita aquilo que o Jair diz. Normal, acusativo, normal acusativo em esperanto, nem mal facilite as lavivas de começando. Normal ela começar a ver percepções, ao extremo marcas que essas acusativas, você lhe compreende essa frase. Já tem muito curioso, não é que me complica a acusativa, como o teor da frase, essa não complica. Ali é versículo, lá presidente diz, pela, sem necessária importância. Ali é uma maneira de ir lançar uma frase, foi muito fácil de compreender. É, Caetano, por confirme dia em dia, amém e amém. Que eu vi essas luzes por fois, né? Iam governando pelas a pingue tio ou já de estas beleza. E me recondava nas lá complica na acusativa. Não por lá começando, na comenta, na parceira tem. Posta de ter valeu, tia. Essas tranteiras. Acusativas as meninas, né? Ali é exemplo. De tio frase, essas real, Luiz. Nazarela, Roca, Senes, Almite, tio frase. Por consulta divino, de onde deu as duas no acusativo, lá onde? Nazaré da Roca. E dessas, começando. Vido Mori. Chitroves tem um frase em Europa, Hungara, Reteio. Vido Mori. En la tiltaga vivo, e usas dialecto de la Hungara limpo, ne ancora acceptitam kiel oficial lingua. Dio mia. É Nazaré de Mares. Tu onde deu as duas recusativas no posto? Quil ao negro. Quil no meu opinião, Paulo. Ela te utaga vivo, ele usa as dialectas onde ela rungar a língua, ne ancora acceptitam quil oficial a língua ao quil oficial a língua. Quil no meu opinião.
Acusativo, eu te ou sendo acusativo? Que ao. Vindo bota. Que o fraso, que um fraso, onde o povo se interpreta, perturba ele. Vindo bota. Ela te paga vivo e usas dialeto onde ela rungava vivo, nem ancora o acceptitas, que ele onde acceptas oficial a língua. Em que o caso de Deus use. Já que ele onde acceptas essas subcompreendentes. Sede o povo se interpreta, então, pela linha maneira. Ela te paga vivo e usas dialeto onde ela rungava vivo, nem ancora o acceptam, que onde acceptas, que essas acceptadas e da oficial a língua. Serviço subcompreendas na verbo este, que nem Deus usa na acusativa. Serviço subcompreendas onde acceptas, que Deus usa. Duvido que é complica a frase, ó. Nem evito se escreve aqui, ó. Eblas escreve aqui, sendo que o complicar, ó. Que maneira? Ela te o taga vivo e lhe usas dialeto quando ela arrancar a língua que o onde ancora o decepas que o oficial a língua. Finito é o problema. Um tipo de caso onde Deus usa. Onde é que decepas que o oficial a língua. Se dentro de ti o construo, onde deves pense, olha, com a coisa aqui, passa. Eblas há um mal interpreto. Eblas. Estou ouvindo, lá sim foi na acusativa, não me deu as luzes. Tá, mesmo de essa maneira, por ali. Você lá complica em caso de acusativo. Kvara consilo. Kvara consilo por ver quem vacila esperado. Evito trolonga em frase. Precipe se la ordo. Subjeto, verbo, complemento e se propaga. Você me escreve três longas frases, cai na ordo estas malorda, e o papai faz se liga, está legado pela conexão, né? Compreender, né? Acho que ela vai tocar na língua, pela minha língua. Que é o La Roma de Nemute Chata Saramago? Já me escreve quilômetro em frases, né? O nome, eu lhe perdi dizendo a mesa pela frase. Você é Saramago, essa é Saramago. Você me escreve as por começando. Exemplo, vindo lá, monstra no frase. Monstra tá. Por la examenon mal facilite, la instruisto la directoron mem al vocis, por controle la gelernandoi, tira que oni desmetes la examenotoi, en alterna in vitsoin, tira evitante cache rigardoi, fare de mal honestului. Io, e et perdas las pilas. Ele não facilita a frase, ou tiver. É declara, né? Declara. Essas curva frase. Onde perfeito povo escrito na sala de Deus. Por fare lá examina o clima, o vacila, vai instruir isso ao voo que se vai diretor do tempo. Ponto. Por controle lá que ele é nato, e o que se liga com alterna vista. Ponto. Tiro, onde evite, caixa e clicar, onde é normal dessa. Ponto. Nessas privacidades, deve ter. Aí vai ter uma pessoa extra. Meto o uso da ponto. Uso da ponto. Eu não digo que eu penso sem. Evito, do, na quilômetro em casa, arco por parole. Se me parou, eu estou longa frase, eu arrumo forguesas que eu me comente esses. Deus, pause. Deixa na cor do cara língua. Deixa na cor do cara língua. Compreendeu? Deixa o língua. Vido ali um quilômetro em frase. Que am tielen rapides lá de avilo. Portanto, ali landem. Chien amatran filo. Lá patrino. Larmo curle me povis evite. Longe retenitam sim culpam. Aquela gris rara no capo, fine, treme, clines, mal supra. Olha! É, Vitor, tiro nem essas frases que é pro Brasil é politiquista. Vocês é literaturista. Ao estas. Ao estas. Temos estas. Tiro de Deus, tiro de Deus, patsila língua. Lá, viadilo, rapide, frutis,
com o dinheiro que é portestia na mata firma. Ponto. Em que o momento la patrina já não pode servir de segundo. Ponto. Treme, chiclin, estacapo, um bis errado. Trifraso, corbine, passar o ano inteiro, fácil e compreendido. Evite na quilômetro de frágil nessas três áreas, né? Você tem um tempo compreendê-las, né? Entende? Por confirme que o Paulo, a Lia Paulo diz, que tiras alguém minha irmã, o que eu lhe digo? Uso plural em ponto. Ser curioso, que é o que foi, se ele usa frágil, lá aro dela frágil, ocupa splita espaço, ou tio longuega. Também. Estas preferidas, trifraso ou uno longuero. O problema não é esse da espaço, esse é da compreendida. Se ele remove os antebiam tamen, tamen em alta literatura, ia em fraso em onde multe franca. Vido Bonne, me traduques, libreto de José Saramago, o conto da ilha desconhecida. Me traduques a esperando, que me fieras dire, que me escribes personas a Saramago, que me respondes a mim, perversante, seja autor de Breiter. Que me traduques Saramago com uma longa frase. Já encontrava essas caracterizas de Saramago. Se onde rompas lá as quilos de Saramago, isso é perfeito. Também nessa livro para começar. É da última. Não perfeito. Ele algo é capaz de haver esses três problemas começando. Vindo Bonne, lá monstra no frasco e boas vezes pela vida. Paulo, ele conhecia lá nome pela Bíblia. O conto da ilha desconhecida, é da Portugal a língua, esses racontos dessa lavada. Filante, ordinho, pode. Né, dia nessa lantita da pluralhada, de fonto. Fonto, verbo, produtos de. Existem em fonte de longa. Quem me dava os exemplares, senhor? Se me boas, me boas donar seu vídeo. Tchau, tem mil letras. Servia esse especial. Vido, la longa em frase, onde o povo escreve, vido bom, bom arregulo. Por começando, la frase deve saber, ao menos, no uno ao máximo do verbo. Se plio do verbo e da frase já me começa a falir de conflito. Prefere o uso no um ou no outro. Excepto tri. Se plio tri, esse é o tema fácil. Do, onde Deus divide a frase um pouco. Ponto aí. Lá via dilo, rapide, flugues em latiel, é cortes, xia, camata, firma. Ponto. Do verbo, flugues, é cortes. Aí tem tudo. Tu me concentras? Bom, o senhor viu falou pela acusativa de direito? Né. Tem essas gramaticas, ponto. Menor dias que onde delas evite na complica na acusativa. Aquilo que é acusativo de direito, essas complica. Se onde povas evite, e acusativo de direito, aquilo que foi, nem elas evite. Já essas essência parte da esperança é limpo. E esse então, é uma boa frase? Em vidas que neuses lá acusativo de direito. Yes. La viadilo rapide flugis em latiel. Ne temas de direito. Essas em latiel que flugis. E esse também é uma nua frase. Yes. Significa que la viadilo vira a latiel. Yes, ele me prefere dizer que de essas em latiel que flugis. Ela começar, tu compreendas que se ele diesse de latiel, de vendes de latero. Compreendeu? Tu me endereçou nas ruas e tinha um acusativo de direito. Isso, tá muito nesse, nuances diferentes? Essa, se ela não acha, existe uma alta, na grande, que não grava, por lá começar. E do bom, se me diras que ela havia tido iras em latiel, aí se me diras que ela havia tido frugas em latiel, essa é uma sala feira, já se de flugas em latielo, de vênis de latero. Compreendeu? De vênis de latero. Então não é necessas, diria ali, que ele vênis de latero ou em latielo. Não é necessas, em o caso. Yes. Essas nuances, o facto. Tá, mas o nuances, tudo tem falas diferentes, só por lá e deu. Então, minha vida, as ruas, tem um acusativo. Tá, mas eu vi, né, concentras que estas, existas, que eu caí, neve, tenda, se pode ser por uso lá, a tua de direito? Yes.
E concentra-se que aquele que é acusativo de direito, onde Deus usa. Já esse neve teve. E concentra-se com isso. Ele tem um caso de peças que não lhe mesmo as usa. Se de fruga, se matia, ela te vende pela pera, compreendeu? De que de vendo? Depende pela contexto. Não tinha o frase. Pedia, pediu o frase. Entendeu? Depende pela frase. Depende pela contexto. Se você me boa as usas de dia, acusativo do direito, anca de dia, compreendeu? Que braitas. Me pensas que não descesse, sentiu o frase. É, Paulo, eu que me pôs consolir, consolide os anteal. Lucas Alvatier. Alvatier. Você é um caldo. Apenas pela teu. Livores esse fidela lá frato. Isso. Livores da fidelete, senhor. Você entende que o caso lá no ar, senhor, vocês têm uma grana aqui. Quero que volto e nem estas na playoff em Esperanto. Tá, meu, lá começando, devas ler de ele, de lá começo. Já vivi essas três internacias e me entrei o pile. Caetano se la chaves de uses, e rombe uses, charine de essas e la listo de contacto. Eu essas frases, nem nur que o nene raitas use, seria minha opinião de devas use, que importa. Essas multas, que eu memoro sempre. Biologia. O Leonardo devas ler que tinha um corpo em biologia, passiva corpo, se a biologia nem essas é la listo de contacto. Doni devas evite, nem de essas, nem tinta corpo. Ele deu as duas exigências, que é um contexto perverso, compreendeu? Laboratório. Meu Deus, onde Deus evite que um corpo, porque o que tinha esses ela visto? Medicino. João Alernato, pensas que medicino, essas divino? Medicino? Essa é lá, medicina pela medicina. Medicina, medicina. Ah, eu tenho medicina, essas fazem aborto. Literatura. Na verdade, podemos ter aborto literatura. É. Mas pregunto. Cometido aborto. Literatura. Duro da literatura. Mas evite. Via poema, essas duro e de literatura. Não via poema, essas literatura. Poesia. Dirce, tinha um poesia, essas malfacilas, morto. Poeta, essas malfacilas, feio. Se é poesia, tá querendo lá, morto, poesia, essas malfacilas. Neve, tinda. A mesma de persona, deixadas poesias. Deixadas aleconas. Tinha essas romas que o deixadas musicam. Poesia? Na Roma, ele é autor de mídia, sujeira poesia. Sinônimo. É morto, que eu tenho as luzes. Sinônimo, tem as luzes. Bom, há problema de la correlativa. É, Paulo, não vai ver o que? Me desculpe, se você consiga, porque eu faço uma lista que é o facto de prazeres. Também ele diz que tio e morto estas ne internacia e quando orientamos. Você pede a orientação? Ne compreender. Também ele diz, ele me diz quando ne uso o eterno. Você tem que encomendar texto em base ao livro, né? Você tem que pedir, se ele tem essas 13 mil, né? Minha meta sem minha livro, se não dissesse, que é um canhão que eu gosto, né? E a mentora? Ela vem do... Ah, tudo bom. Contacto de minha dele mal permesses. Ele não diz que tinha em Porto, onde teve as clarigas. Aquilo que foi lá clarigas, essa mal facila. Onde clarigas foi mal facila em Porto. Com a facilega. É, Vitor, você apenas laborto sinônimo. Isso. Só de tanto iras a labortar, até trova laborto. Isso que essas que é onde traduco. É, traduco, onde eu labortava, né? Não é nada a dizer. Pela correlativa, hein? Correlativa, se complica a feira do Esperanto, que não foi. Já que eu que nem existe, fazendo na Portugal, essa maçã. Então, se onde povo evite que eu que complique na correlativa, hein? Exemplo. Mi nenil permessus ti homan bruado. Que aspecto de correlativo nenil é ti homan, que é o adjetivo, que é essas facilas por começando. Nenil, de modo algum, de modo nenhum. Idioma, tamanha, tamanha, do, nessas facilas. Johnny Povas evite, tia? Jo Evas evite? Mi, tu tene permissos e aprovava. Olha, compreendas perfeito.
tu te ne permessas me evites la correlativo nenio, de modo algum. Cai tiam, esses correlativo, tá na múltipli facila ou tioma. E o correlativo ti, esse é múltipli facila, esses correlativo, tá na múltipli facila. La legio em Brasil, essas bela, se ne protectas ties popolo. Lá está dentro de multe usas de um correlativo dias. Justa, correlativo, compreender? Você mal vacila por começar, ué. Dias popolo. Ela Portugal. Ela Portugal usas cujo. Cujo. Cujo, essa mal vacila. Que maneira de traduzir dias popolo na Portugal? Isso. A lei no Brasil é bonita, é dela. Mas não protege. Seu povo. Hã? Seu povo. Seu? Tias, esse é seu? Isso aí é verdade. Claro. Se tias, esse é seu? Torne povas dele. Lá lejo, é no Brasil, essas delas, se nem protectas, dia no povo. Então, que alude tias? Tias, donas no ato de apartenerço, de possedo. Todo no ato de essas pedrava. Por lá comensal, torne povas perfeitas. General e a Santa Liga, dias por dia, aulia, aulia, muito privacilante, né? Esperanto estas tias língua por tia usado. Alfacila. Vai lá o Lua Parco, essas três usadas. Esperanto essas tias língua. Gente, eu tinha miso a minha vida. Esperanto essas tias língua. Jovem povo, você vive, tio? E a maneira, Paulo Carvalho? Esperanto, essas línguas fortíveis. Não tem que fazer. Por usado, ela é todo mundo. Dinheiro usado, você lembra? Usado, ela é todo mundo. Ao rentinho louco. Você me prefere as luzes por ela viva? Rentinho louco. Isso não é, essas facilas, compreender? Lá em Deus, essas primárias na sala. Isso não é. Aí onde? E o afeto de correlativo, essas complicam por começar. Fine. Paulo, sabe, prestar-te, e vou dar seu contribuir. Ironia, curioso, se vieras ao PIB e medidas, te erra, é galas ao retiro, retiro, do em que eu caia pelo, e lá clarigo, estas justas tinham que eu me propõe. Do onde está tal ego, para dar clarigo, né? Você veria um taco, onde é o vento, ouvido Bonner, mira essa, me repetas, mira essas é. Contra lá, para a finita esperando, para a Tassina, para a Saramaca, para a Hidrovídea. Se olha bolas da dupla, os sertões, do Pires da Cunha, ao esperando, mira coragens. Me deus, me bezonas, ao menos, trio um carnívoro, por a fine de um laboro. Né? Semi sucessos, semi sucessos. Dume, da minha começando, eu devo fazer esse estimulata aí. Produzem, participam, onde devas estimule a comensando legue, esperamos. E por dia, onde propondo, facilem, porque ele prendo a gusto da literatura. Caidido, Zamenhof, general, luzes que o fazem, precisa, é facil compreender. Comensando, boas comentes, per Zamenhof, é texto, caetano, de estas, rica, rica, rave, tudo tem de primitiva. Filosofa, é. Filosofa, ele tudo é evite que está complica inteiro do filosofo. Paulo, a outra me falou as coisas. Bora, me rola as filhinhas, para tu com você me responde da demanda do dia amigo. Me deu as rabi na memória, na capa, que está começando, nem pensas que eu li. Nico e essas veteranas esperantistas, Yan Havas é na capa, tio, misforma em boio, inesperado, do que tu, cai me ravidjas de tio rejeito, desesperado, cai todas as usas de. Você está compatindo aí, começando a me acompanhar assim. Cai que eu essas trigrava, que me brilho, pernia, rafinitezo, inesperado, ao que me reuto, começando por pligrandigla, popolo. La publico de um latidas livre, de um legas em Mário Ferreiro, e essas, que grava. Me avantezo ao progresso da língua e do estilo. No ouvido bom, entenderam sempre, na estilo de Zamenhof, que cabe.
La plei bona stilo de Esperanto estas la plei simpla kaj plei clara. Tio estas Esperanto naskiĝis por esti simpla, clara, facila. Oni povas uzi, oni rajtas uzi por la publika, sed precipe de naskiĝis por esti simpla kaj clara. Mi dankas vin kaj mi volas vin komentoj. Sexta, simpla, esperança, sexta, esperança, sexta, esperança. Olha, eu vou fazer esse slogan, né? Me propõe escrever para o otimismo, com que o frase. Sexta, simpla, esta, esperança. Sexta, esperança, esta, simpla. Paulo, me muito bom na esquina, porque me lá o pedido. Ele credas que tive conceitas comigo, que não tem de ver essas lá, tão bom na parolando em Brasil. E ele é possível. Muito obrigado. E o que senhor demanda se interessa primato e gramática na voltar a demanda? É na Paraíba Valo, onde fares lá, rencontígio de la Paraíba Valo, rencontígio de esperantismo, rencontígio de esperanto, é de tudo. É, você me pensa, se eu suficio da volta rencontro, para rencontro ainda de esperantista, os últimos compreendas, onde me multe usas, onde usas a volta do rencontígio, você me pensa que suficias de ir rencontro, rencontro de esperanto, rencontro de esperantista, se me rencontras homo ou casas, rencontro, inter do homo, do que comences usas o rencontígio, do me respondo estas, ambas formas, essas corretas. Chinas a mim, reencontro em que o contexto dessas políticas é reencontígio. Se chinas a mim, reencontígio, são as medias pacíficas, mal pesas, que eu reencontro. Ocasas, reencontro entre a homo e em a coridoro. Tira compreendas, né? Olha. Eu esperava que eu não tenho que me dividir. Que pequena minha aula, se rencontígio, me sentas de empresa. Prefiro se rencontro. Se você me prefere se rencontígio, o internazio, onde usas pilof, tem rencontígio. Rencontígio. Ali é o momento que eu tenho mal. Rencontígio, ele é rencontígio. Por mim, lá do Maria, se eu for isso. Se de eble, menor rencontígio, essas plitras de cia, se de eble, de enfasas, lá, reciproqueza. Minha capabla de reciproqueza. Já, uno reencontro com a Lia. Será que eu lá que tiro? Uno reencontro com a Lia. Lá reencontro. Essas nuances. Me põe lá das vintas, aqui em Porto Preso, que me espera se me pique do tudo. Pelo em parcela em texto, nem esperando. Bonitinho. Me põe das vintas. Come.